caso, acho que... Ô, garoto, mas aí é só mais pedaço aqui, sem estresse. Então eu vou ficar em... Faz ela mais aguda. Qual as notas que você faz? É sol, ré, não é? É sol, aí vem pra ré. Dó, né? Essa parte tenta fazer tipo só um pom. Então beleza, velho. Vai tocando junto e aí nessa parte você continua, beleza? Vou voltar desse último refrão. Tá. Esse noite hoje é ti. Coloca tudo com...